Sejam muito bem-vindos à transmissão do JBB Calda! Vai cair! 5, 4, 3, 2. Ao vivo ou não ao vivo, eis a questão. Agora, uma questão que é fato é, estamos com saudade do APV. Até porque a gente fez esse cenário maravilhoso para relembrar nossa pool party que teve esse ano no acampamento. Que a gente tá com saudade. A pool party, que foi uma noite que foi assim, estourou, foi a nossa melhor noite temática. A gente teve brincadeira na piscina, teve escorrega. Teve lona, exatamente. A gente teve muita coisa, teve... Qual era o nome daquelas coisinhas? Teve arminha de água. A gente jogou em todo mundo. Teve desfile. Vergonha tá você que tua mãe passou protetor solar, né? Gente, como vocês podem ver aqui, a gente falou pra mãe do Arthur que a gente ia ter um programa de pool party. Ela levou a sério. Levou a sério e tá de noite, banhou o menino de protetor solar. Vamos lá, roteiro, galera. Bora lá. É isso aí. Próximo ponto é? O nosso próximo ponto, André. Uma live extremamente bem ensaiada e produzida. Exatamente. É a pista. É o seu despertador. Sou eu. Mas eu sou eu. Sou eu. Essa pandemia tá demorando muito mais do que a gente planejou, não é novidade pra ninguém. Então, nada mais justo do que a gente vir aqui e conversar com vocês um pouco. Ô, André, o despertador! Isso seria uma deixa? Talvez uma deixa para nos lembrarmos que já que a gente vai começar agora o nosso programa do acampamento, a gente tem que começar ele da forma como a gente começava todos os dias do acampamento, com a música mais amada do momento mais amado do acampamento, mais ou menos. Mas é isso aí. Então vamos lá para nossa, pro nosso clipe que a gente fez do... Vamos acordar! Isso aí! Contei de 1 até 10, pra ninguém ficar deitado. O dia tá começando e tá ficando ensolarado. Todos têm que estar de pé pra tomar o seu café, ficar junto com o irmão e começar a comunhão. Mas você não vai escapar, você vai ouvir, vamos acordar! Da, da, da. Vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar! Quero ouvir! Vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar! Tira um bafo, escova os dentes e fique sorridente. Arranca fora essa remela, vai que ela tá amarela. Passe um perfuminho pra ficar mais cheirosinho. Achou que eu vou parar? Claro que não, vamos acordar. Vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar. Vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar. Uma dica eu vou te dar, é melhor você acordar, porque se ficar dormindo, tipo num domingo, vamos acordar, vamos acordar,
Mano, eu amei esse vídeo do Vamos Acordar. Ai, que saudade do acampamento. Nossa, acordar no acampamento é muito mais legal que acordar em casa, né? Dá até uma tristeza, né, galera? O coração começa a apertar um pouco e... vontade de chorar. Quando vê... Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. O inimigo usa forças que oprimem, oprimem. Mas pessoal, sem tristeza aqui, se a gente quer coisa boa, vamos relembrar o que tem de melhor nos acampamentos, que são os acampantes. Então vamos ligar pro nosso primeiro acampante, a gente vai ligar pro Igor, sim, aquele capitão que vocês conhecem ele pelos mortais. A gente vai ligar pra ele agora, pro Igor. Igor, então, o garoto bora ligar. Mortal. Então pessoal, vamos ligar agora pro Igor aqui, vou ligar pra ele. Fazer umas perguntinhas. Tá ouvindo, Igor? Alô? Ah, agora eu estou ouvindo o Igor. Beleza? Como é que você tá? Você tá bem? E aí, Igor? Como é que você tá, Léo? Tô bem, sim, graças a Deus. E você? Tá aqui com toda a equipe do acampamento, todo mundo muito feliz que você topou participar com a gente. Mano, antes de mais nada, antes de qualquer pergunta, a primeira coisa que eu quero que você faça, eu quero que você dê um mortal, mano. Dá um mortal pra gente. Ah, não, não. Por favor, dá um mortal pra gente. Bota os... Mortal. Bota em algum lugar e dá um mortal pra trás aí, é, mano. A gente filmar, acredita, né? Demais em você. Pede pra meu alguém Deus, te filmar. Cara. Não sei. Como é que vocês fazem isso comigo? Chama alguém. Deixa pra... eu pesquisar, eu acho. Um lugar aqui. Mano, acredito demais nesse seu mortal. Nossa, mano. Que isso, mano? O Igor está procurando um local para dar o mortal dele. Eu estou arrumando um local aqui. O Igor, o Igor ganhou tantas noites de... Peraí. Porque ele vinha com a fantasia, ele dava um mortal e todo mundo achava massa. Desfile. Era sempre o primeiro lugar. Só que esse ano ele inovou, esse ano ele trouxe a guitarra dele. A fantasia às vezes era uma camisa amarela, mas o mortal fazia todo o charme. Nossa, era perfeito. Ó, ele vai dar um mortal. Presta atenção, gente, atenção, mortal. Ele vai dar um mortal. Igor. Igor deu um mortal. Mano, ele é o brabo. Garoto do mortal. Ele é o brabo. E aí, mano? Que medo que vocês me colocaram, aquele espaço lá era muito pequeno. Não, mano, mas a gente acredita demais em você, na sua capacidade de mortal. Mano, a gente já falou muitas vezes aqui, a gente já sabe que o seu nome é Igor, então isso eu não preciso perguntar. Mas Igor, me fala aí, cara, da onde que você é? Onde você mora? Cara, eu sou de Goiânia. Goiânia, Goiás. Você nasceu em Goiânia? Nasci em Goiânia, nascido e criado. Ah, massa, mano. Quantos anos você tem, Igor? Atualmente 18. Atualmente 18. Mas quando você fez aniversário? É porque todo ano muda, né? Tem que pensar isso. Eu? Aham. 27 de março. 27 de março, ah, tem tempo. Eu esqueci então. Por um segundo aqui, mas é um break. Igor, tem uma pergunta aqui que vai desafiar a sua memória. Você lembra o grito de guerra do seu time? Putz! Lembra? Você lembra qual era a cor do seu time? Que decepção. Nossa, ele era o capitão. Você era o capitão. Você lembra qual era a cor do seu time? É, rapaz. Vergonha da profissão. Vergonha da profissão. Você não lembra a cor do seu time? Era azul ou era vermelho? Era vermelho. Qual era o nome dele? Do time? Putz. É, cara, vergonha. Não me chamei você mais lembra, pra ser André, capitão. Qual era o nome? Era outro. Não. Tudo bem, não lembra o nome, azul não lembra caneta. A cor. Não era azul, seu vergonha. Time? Seu time não era azul, caneta? Era azul. Putz, era o azul caneta. Ele achou que era do time, meu o time Deus. Dele era o azul caneta. Ele era o capitão do azul caneta. Caneta azul. Pelo menos foi o que ele lembra aqui. Caneta azul, tá? Pela azul. Tá marcada como ninguém a lembra. É isso aí, ele lembra. Ao vivo, azul. Azul caneta. Azul caneta. Isso, caneta muito bem. Azul. Sei. É a melhor do planeta. Nossa. Igor, fala aí pra gente. Quantas vezes você já veio aqui no nosso acampamento? Cara, pelas minhas contas, foram 3. Me fala então dessas fazem três 4 vezes. 4 anos. Dessas 3 vezes que você veio aqui, qual é a melhor lembrança, a mais engraçada que você tem desse acampamento aqui?
A mais engraçada? A mais engraçada, a que você mais goste, ou então a mais legal, talvez. Ah, cara, eu acho que foi no primeiro acampamento mesmo. No primeiro? Por quê? O que que houve? Foi aquela primeira noite de fantasia mesmo, eu não esperei nunca que eu ia ganhar, eu comecei a rir. Eu lembro que você veio no primeiro, você veio de Mortal Kombat, né? Você veio de Scorpion. É, exatamente. Nossa, olha, mano, olha a memória. Eu lembro que você deu um mortal e fiquei maluco, mano. Falei, nossa, eu preciso botar isso no vídeo do acampamento. Foi sensacional, o primeiro mortal do Igor no acampamento. Mano, massa. A gente já tá chegando no final da nossa entrevista aqui. Como é que tá aí? Isso me deixa triste. Como é que tá a sua quarentena? Tá sobrevivendo? Ah, cara, tô sobrevivendo. Eu passei na faculdade, mas não consegui estudar. Passou na faculdade, mas não tá conseguindo estudar. É, simplesmente chegou a quarentena e acabou o curso. Acabou o curso. Cancelaram. Nossa. Cancelaram. Você tinha passado no quê? É, ciência da computação. Ciência da computação. Massa. Mano, então manda um abraço aí, manda um salve pro pessoal do acampamento, manda um tchau, é que a gente vai ligar pros próximos. Manda um beijo pra família, fala mãe, tô na Globo. Salve, PV, tamo junto. Se Deus quiser, ano que vem, vamos tá aí juntos também. Se vocês liberarem pra maiores de 18, eu tô aí também. Valeu, Igor, tamo junto, mano. Falou, saudades. Igor. Tchau, Igor. Valeu, galera. Não diga alô, diga bom dia, JBV. Estamos com soldados acampantes, mas os equipantes também. Laurinha, bom demais falar contigo, minha querida. Se tá ao vivo, você vai ficar agora internacionalmente desconhecida, tá bom? Uau. Tá pronta? Uau. Laura, é o seguinte, bate pronto, jogo rápido, tá bom? Vou te perguntar, você tem que responder na velocidade da luz, tá ok? Sem vergonha, sem medo. Tá bom? Dá um grito pra gente começar. Laura, dá um grito só pra soltar essa energia. Sua atenção. Meu pai tá dormindo aqui do lado, eu não posso gritar. Ele dorme 10:30 da noite. Um abraço pro seu pai, então. Vamos lá. Sua idade? 24 anos. Nome completo? Laura Henrique Sousa. Curso da faculdade? Administração. Maior sonho? Não. Conhecer o Neymar. Eu só quero agradecer a Deus. Maior medo. O meu é conhecer o Neymar. Pombos. Pombos? Qual? Pombos, legal, legal. Laurinha, melhor lembrança que você tem aqui do PV? Ai, nossa, é difícil. São tantas, né? É um lugar inesquecível. Ai, eu não sei. Não tem, Laura? Não, eu tenho muitas. Ah, tá. Bom. Então, a pior lembrança. A pior lembrança. A pior é mais eu fácil. Também não sei. Essa daí é porque não tem mesmo. Ah! Querida! É o seguinte, Laurinha, a gente tá fazendo uma live aqui e a gente queria que você falasse uma palavra de esperança pros nossos acampantes com boca de peixe. Tá bom? Então, assim, ó. Tá bom? Assim. Tipo, assim? Isso. E agora, fala assim, ó. A pandemia tá aí. Ok, tá. Deixa eu pensar. Então, time. A gente torce para as coisas ficarem melhores. Mas se não ficar, a gente vai estar com Jesus no céu. Então, você se certifique de que você vai estar lá também, ok? É. Mandou isso. Todo mundo morrer. Legal. Bom demais. Laura, muito obrigado, tá bom? Se prepare pra fama, já pode ir pra porta, que provavelmente tem paparazzo lá, me tá bom? Me segue no Insta, time. Um abraço. Então. Beijo. Foi muito bom conversar com o Igor e a Laura, mas agora a gente tem um outro assunto pra falar com vocês. Se você não acredita ou não sabe, a gente já teve aqui um surto de abelhas, a gente já teve um surto de conjuntivite e... Conjuntivite. A temida. Serpente do deserto. Pra quem acha que sucuri é só no Discovery Channel, você se enganou. Aqui no PV Caldas você também encontra elas. E roda VT! Fala galerinha, meu nome é Eliseu, eu sou de Palmas, Tocantins, e vim hoje aqui pra falar com a galerinha do PV. A gente tá aqui com a... Larissa. E com a... Esther. Já se prepararam pra enfrentar a sucuri? Eu tô com medo dela, mas vai dar certo. Vai dar certo. Eu acho que ela não vai me pegar não, sou muito pequena, acho que consigo fugir. E aí, Aquaman, o que você tá achando? Ah. Já se preparou pra enfrentar a sucuri?
E a gente tá aqui com a Dani, ela é da equipe do esporte. Qual que é a probabilidade de um acampante ser pego pela sucuri? Bem grande. Tá suave, se a cobra vier, a gente bate nela com o nosso remo, ela acaba, vai embora, volta lá pras profundezas de onde é que ela veio. É isso aí, mas você sabe que ela tem cerca de 37 metros, né? Nada que uma peixeira não resolva. Galerinha, a gente agora tá aqui numa aventura com o líder, o grande chefe da equipe de esporte. Você acha que ela vai pegar quantos acampantes? Uai, eu acho que ela é pouco gulosa, um ou dois ela consegue arrastar. A gente já colocou alguns aperitivos pra sucuri. Samuel, qual foi sua reação quando você descobriu que você ia ser uma das presas da sucuri? Primeira pessoa aqui que foi pega pela sucuri. Cara, ela é brava demais, cara. Ela me picou aqui, cara, no meu pé, cara. Olha isso, ferida enorme, cara. Mas podem ficar tranquilos, que a gente tem a melhor equipe, gente. Como é o nome dela? Isabela, o que você acha? Isabela? É Jordana. Jordana, o que você acha? A sua zica vai afetar no desempenho da sua equipe? Não, acho que não, porque eu não vou entrar, né, no lago. Essa equipante sabe o som da sucuri. Então, gente, foi isso. Finalizando agora e eu vou me entregar a sucuri. Em um acampamento em que a gente aprende a enfrentar nossos medos e tudo mais, pá, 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 a gente tem também uma parte que nos ensina a enfrentar as lutas da alma, né? Então agora a gente vai com o de costas com o pastor. Geralmente era de frente, mas agora coronavírus. De longe. De longe com o pastor, com ele. Felipe Niel. Com ele mesmo. Felipe Niel. Muito bem. Então, Niel, primeira pergunta que nós temos pra você, nos responda, nos esclareça. Tá difícil de manter uma rotina na quarentena. E a gente sabe que o cristão, ele tem que ser produtivo, né? Então, como é que eu faço pra ter uma rotina, pra ter disciplina na quarentena? Aqui, uma ideia pra você, ó, é colocar as coisas no papel. A Fabiola Fou, do Desenhos da Fou, fez isso aqui pra mim, ó. Você pode pegar isso daqui pode te ajudar a pensar como administrar melhor seu tempo. Primeiro você pega e coloca, faz uma semana inteira, marcando o que você gastou nas cada meia horas do dia. E aí, ao fazer isso, você vai ter no papel como você está gastando o seu tempo. Aí você vai ver que você gastou aqui, ó, 3 horas no Instagram, 5 horas jogando videogame, não sei o quê. Aí você vai ver, vixe, olha para onde está indo o meu tempo, olha onde que está indo no ralo. E aí você vai fechar os ralos e vai poder usar o seu tempo melhor. Fica a dica. Niel, segunda pergunta. Essa pergunta aí veio de um dos nossos ouvintes. Ouvintes, isso aí. E a pergunta dele é o seguinte: fiquei com uma garota da minha escola que eu gostava muito e me arrependi genuinamente. E aí aconteceu de novo, eu fiquei com ela e eu me arrependi genuinamente. Igual essas duas aconteceram mais 9 vezes de ficar e de genuinamente me arrepender. 9 vezes. A pergunta é: quantas vezes eu posso me arrepender por ter ficado com essa menina e ter me arrependido genuinamente? É com você. Meu, assim, eu li essa pergunta e eu pensei, será que essa pessoa aí sabe da minha vida? Porque isso daqui foi a minha vida, né, na minha adolescência. E eu me arrependia genuinamente, era real, eu não queria mais fazer aquilo, mas eu fazia de novo. Então, o que eu posso dizer pra você? Você precisa conhecer e desfrutar e saborear de um relacionamento mais íntimo e mais profundo com Cristo, que vai satisfazer a tua alma. Porque quando a tua alma estiver satisfeita em Cristo, você não vai buscar em menininha da escola, em ficadinha da escola, para satisfazer esse vazio que está no teu coração. Mas eu acredito que o seu arrependimento é real. Mas o que eu te digo é, você precisa de Cristo, mais de Cristo na sua vida. Juízo. Então, pra galera aí que prestou atenção na pergunta dele, pra você que tá nesse problema aí, escuta o que o Niel falou. Então, vamos pra próxima pergunta. O propósito da minha vida é formar na escola? Não, lógico que não. Lógico que não. O propósito da sua vida não é formar na escola. Mas isso não quer dizer que você não deva buscar se formar na escola. O propósito da sua vida é glorificar a Deus em todas as coisas. Ou seja, mostrar pela maneira como você vive
que Deus é a pessoa de maior valor da sua vida, que nada nesse mundo vale mais para você do que Deus. E aí você se esforça para se formar na escola, porque isso é importante, porque conhecimento é bom, porque foi Deus quem criou todas as coisas, e quanto mais você puder conhecer o que Deus criou, melhor para você. E aí você aplica tudo isso para a sua profissão, para você poder servir o próximo, para o bem dele e para a glória de Deus, porque foi para isso que Deus te criou. Obrigado, Niel. Suas respostas foram esclarecedoras, ajudaram muito a gente aqui nessa live e acho que agregou muito para todo mundo. Todos concordando. Eita, gente, que isso? Seria uma deixa? Não acredito. Roxo? Purple. Não acredito. Don't believe. Não acredito que eles mandaram a música pra gente. Eles mandaram? Pra gente, Ana? Obrigado, galera. Com vocês. Eu tô imaginando. E com muito brega. Gente, o Arthur fez isso aqui, ó. Tô frágil em defesa. Carente de um cuida. E aí, pessoal do PV Caldas, aqui quem fala é Júlio. Eu estou aqui diretamente da minha pool party aqui na minha casa. Tá um sol aqui, mano. Sensacional a pool party que a gente tá tendo aqui em casa, né? Porque eu também tenho piscina aqui. E eu tô muito feliz, quero ligar pra Grace, pra ela também conversar um pouquinho com vocês. Espera aí que tá chamando aqui. Grace, você tá aí? Alô, alô? Oi, Ju! Oi, Grace! Oi. Tudo bem? Você também tá na pool party sua? Eu tô. Ai, eu vim correndo, coloquei a toalha aqui correndo, porque eu tava na piscina. Entendi. Você entendeu? Entendi. Nossa, meu cabelo fica todo mal. Depois eu tenho que passar um secador nele também. Entendi. Gente, o pessoal do PV Caldas que tá assistindo a gente aí. Oi, gente! Dá um oi pro pessoal aí. Nossa, tá um sol. Tá, então, muito sol. Eu vou precisar até pegar um óculos de sol, mas enfim. É um pessoal muito especial pra gente, né, Grace? Porque a gente esteve com eles lá em 2017, na conferência REC. Foi um tempo muito, muito, muito legal pra gente. A gente sente muita saudade do pessoal, a gente quer voltar logo, né? E eu não sei como que o pessoal tá aí de quarentena. Como que tá aí na sua casa, Grace, de quarentena? Conta pra mim aí. Olha, tá um sol. Mas eu tô bem. Graças a Deus, a gente sabe que Deus tá cuidando da gente, né? Então, a gente tá descansando no Senhor. Tá trabalhando muito, Grace? É, às vezes eu trabalho, mas daí depois eu volto, pego uma piscina, pego uma cor, não sei se dá pra ver. Não sei se tá dando pra ver, o bronze. Isso. Mas tá tudo bem, confiado no Senhor, entendeu? É assim que a gente tem que ficar. Legal, é um tempo diferente, né? Tipo, o pessoal que acompanha a Purples aí tá vendo que a Purples tá parada, não tá rolando muitas coisas ultimamente e a gente obviamente sabe porque a Purples trabalha com aglomeração de pessoas, então Deus conhece, né? Não foi pego de surpresa, a gente pode descansar nisso e a gente tem a internet pra poder servir as igrejas, pra poder estar com vocês nesse momento, pra gente poder ter a pool party digital aqui pra todo mundo curtir esse solzão, essa água boa, gostosa. Mas e a gente sempre se lembra de uma música que é a música nova da Purples, quem conhece já ajuda aí a gente a cantar. Vamos cantar um pedacinho, Grace? Provérbios 16? Vai, toca aí. O que fala lá em Provérbios 16? Você que sabe tudo de Bíblia. Eu sei tudo de Bíblia. Mas tem uma coisa importante pra gente levar aí. Provérbios 16:1. Conta aí pra eles. O coração do homem, ele pode fazer muitos planos. Só que a resposta certa, ela vem do Senhor, não da gente. Sempre do Senhor. Vamos cantar isso e a música fala assim, ó. Vamos. Quando tudo parece perdido, parece sem rumo, sem direção, eu me lembro que dele, só dele, é que vem a resposta ao meu coração. Eu posso me planejar, decidir, esperar, mas talvez seja tudo em vão. Eu tô bem certo que dele, só dele, é que vem a resposta ao meu coração. Ó, quando vai tudo bem, eu não preciso de nada. Até parece que é certa a ilusão de que a vida é por mim controlada. Mas de repente notei que nada é um conto de fadas e que nada depende de mim, minha força é tão limitada.
Eu não consigo controlar os dias. Já desisti de tentar. O dono do tempo, o Deus que rege a história, jamais perde o controle. De nós há de cuidar. Quando tudo parece perdido, parece sem rumo, sem direção. Eu me lembro que dele, só dele que tem a resposta no coração. Eu posso me planejar, decidir, esperar, mas talvez seja tudo em vão. Eu tô bem certo que dele, só dele que tem a resposta no coração. Ele tem o poder, Deus e rei soberano. Com amor tem cuidado de nós, nada pode frustrar os teus planos. Minha fé firmarei, mesmo na tempestade. Nada nos separará, nem a morte, altura ou profundidade. E quando o mundo parecer sem jeito, eu hei de me lembrar. O dono do tempo, o Deus que rege a história, jamais perde o controle. De nós há de cuidar. Quando tudo parece perdido, parece sem rumo, sem direção. Eu me lembro que dele, só dele que vem a resposta ao meu coração. Eu posso me planejar, decidir, esperar, mas talvez seja em vão. Eu tô bem certo que dele, só dele que vem a resposta ao meu coração. Você pode se planejar, decidir, esperar, mas já dizia Salomão. Faça planos, mas dele, só dele que vem a resposta ao seu coração. Não, mas ó, que bom a gente pode confiar nessa palavra de Deus. Saber que, em nome de Jesus, a gente espera que todo mundo esteja muito bem aí, né? Nos devidos cuidados, tomando cuidado, sim, né? Pool parties aí em isolamento, pelo amor de Deus, né? Sim. Cuidando da saúde de todos vocês. E a Purples ama muito vocês, gente. Vocês fazem muita falta pra gente. A gente espera poder estar com vocês em breve mais uma vez. E manda um beijo pro pessoal aí, Grace. Um beijo, Juventude PV Caldas. A gente tá com saudades, poxa. Chama a gente. Gente. Ah, perdão, foi sem querer. Ai. Caiu aí na sua casa, Grace. Ai. Perdão. Gente, olha, quer ver? A gente consegue fazer isso. Nossa. Gente, beijo. Deus abençoe. Deus abençoe. Chama a gente pro REC. É nóis. Ok, agora a gente vai ligar pra alguns acampantes. E o primeiro que a gente vai ligar, a gente descobriu que ele tá aqui no PV. Então a gente vai ver se ele atende. Ele chama Andrezinho. É o André, então. Andrezinho! Andrezinho. Famoso. André. Atende. André. André. Atende. Alô! Alô! Oi, André! Alô! Ok, André, a gente tem um desafio pra você agora. Você tem que vir pro ginásio nesse momento, na porta do ginásio. Corre, agora? Um minuto, agora. A partir de agora. Tá. E leva o celular. Tá. Vai, uma música de corrida, uma música. A partir de agora são 10h41. Eu cheguei. Ele vai vir. Ele tá vindo. Olha o menino. Bota a porta por causa do coronavírus, hein? Enquanto o André tá vindo, o Léo vai fazer com um negócio que chama circense. Eu percebi mesmo, você sabe. Percebi mesmo. Não consegue. Vai ter que aprender o que? Orelha de burro, cabeça de ET. E diga não ao bullying. Pessoal, diga não ao bullying. Diga não ao bullying.
tá vindo? Ele tá chegando. Ele tá chegando, galera. Tá chegando. Põe a máscara! Ele não trouxe máscara! Muita coisa com o Caleb, por que a perna dele tá com duas cores? Ok, Andrezinho, agora que você chegou aqui, seguro, salvo. Uh-huh. Vamos lá. Você vem no acampamento aqui desde quando? Desde que eu sou pequeno, já quando teve a idade, já vim aqui toda vez. Você se considera grande hoje em dia? Oi? Se considero grande? Ah, mais velho, né? Mais velho, sim. Andrezinho, você lembra o grito de guerra do seu último time do acampamento? Não. Eu lembro que era do... Eu acho que a gente tá precisando melhorar na criatividade, Mamonas, acho que ninguém, né? Tá lembrando. Mamonas? Aham. Uh-huh. Nossa, eu lembro do Mamonas. Mamonas. E dali, grito, né? Dali, Mamona. Eu errei o grito lá e sei... A torcida do Verdão! É imparcial, vambora. Eu tô aqui com o André, ele é do time... Se você quiser ver, tá no Instagram. É triste. Manona! Eu tô animado na torcida. Eles gravando. Vem cá, deixa eu gritar. Eu gritei errado. Manona! Eu falei, não põe. Não põe. Essa entrevista no Instagram. Ok, André. Tá embaçando por causa da máscara. André, me fala uma lembrança muito boa que você tem do acampamento. São muitas lembranças, mas tem um culto da Figueira que eu não esqueço, que a palavra me tocou, chorei muito, acho que era, não lembro direito quem tava falando no acampamento, mas lembro que a palavra me tocou muito, violão, fogueira, fiquei emocionado. Foi da hora, né? Massa. Top. Acho que é isso, gente. Andrezinho conseguiu cumprir o desafio. André, manda um beijo chegou pra sua família. Manda um beijo pra sua família. É, manda um beijo. Passam, família. Salve. Demais. É isso, gente. Bora. Aí, tá chamando. Para fazer você sorrir. Tá chamando a Júlia? Aê! E aí, Júlia? Beleza? Hã? Tudo bem, e você? Tudo bem, graças a Deus. Estamos muito bem aqui. Estamos fazendo a nossa apresentação, a nossa live aqui do acampamento. E você foi uma das acampantes escolhidas para que a gente ligasse. A gente vai conversar um pouco, ter um desafio. E, Júlia, seguinte, de onde que você é? Sou de Votuporanga. Votuporanga, você nasceu aí? Não, nasci em Minas. Nasceu em Minas. Quantos anos você tem, Júlia? Eu tenho 16. Júlia, é verdade que pela primeira vez, ano passado, você esteve no nosso acampamento? Verdade. E o que você achou do acampamento? Achei muito legal. Muito legal. Júlia, e é o seguinte, o nosso desafio inclui algo relacionado ao nosso acampamento passado. Então, você tem cronometrado agora. Eu vou pedir que a nossa equipe cronometre 30 segundos. 30 segundos. Alguém tá cronometrando 30 segundos? Sal tá cronometrando. Você tem 30 segundos para agora achar o seu copo do acampamento que a gente deu em janeiro. Vai, 1, 2, 3. Acho o copo. Vai. Cadê o copo? E se ela jogou a foto? Ela não sabe. Cadê o copo? Achou! Cadê o copo? Mostra pra gente. Não é esse, é o nosso. É nosso. Quanto tempo? Um pouco menos de 20 segundos. Parabéns, Júlia, foi muito rápido. Agora você vai lá na cozinha encher ele inteiro de água. Água! Quem que tá te seguindo aí atrás que eu tô vendo, Júlia? Minha irmã, ela não quis aparecer. Cadê sua irmã? Vamos falar com ela também. Vem longe, você tá chegando. Ela tá com... Irmã, seja bem-vinda. Ela tá com o braço quebrado. É um prazer. Puxa pra beber! Ama você! Aê! Ju, e
Irmã da Júlia, se apresenta pra gente. Qual é o seu nome? Rafaela. Como? Rafaela. Rafaela. Rafaela, como você quebrou seu braço? Eu caí de skate. Uau! Uau! Gabriela, próxima vez que a gente tiver nosso acampamento presencial, você vai estar aqui com a gente, certo? Tá bom. Aê! Encheu ele, Júlia. Você encheu ele? Então posiciona seu celular em algum lugar agora que a gente possa te ver de uma forma, da forma correta. Posiciona seu celular. E a gente vai te dar 15 segundos. 15 segundos para beber ele inteiro de água. Tá cheio de água? Tá cheio? Tá, ó. Quem tem um cronômetro aí? Saulo vai marcar aqui 15 segundos. Tá pronto, Saulo? Então, 3. E é 2. E valendo! Bebe água. Vai, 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 vai. Bebe água. 7. 8. 10. Bora, Júlia, toma, toma, toma. Vira isso aí, Júlia. Volta pra cá, não tem mais jeito. Você perdeu. Você perdeu, feio. Mostra assim por mostra fora. Quanto você. É. Da vida. Nada. Nossa, nada. Tomou muito pouco. Muito pouco. Foi péssimo no nosso desafio. Péssimo. Ah, mas fica aqui a mensagem de hidrate-se. Muito importante. Você que tá assistindo a live. Beba água. Oi? Isso aí, só galera. Não sai da live. Não sai da live. Vai da live e bebe água. A gente tá falando com o público que vai te assistir. Júlia, muito obrigado pela sua presença na nossa live. Foi um prazer. Deixa uma mensagem, um salve aí pro pessoal do acampamento. Ah, então tá. Tchau, galera. Beijo. Tchau. Estamos ligando para o Felipe. Não, não, a gente só falou aqui. Estamos ligando para o Felipe. Te liga. Aê! E aí, Felipe, como você tá? Bem, vocês? Bem. Então, é o seguinte, fala teu nome pra galera. Felipe. Aê, Felipe! De onde você é? Tô de Vianópolis. Top. É o seguinte, a gente vai fazer um desafio com você, topa? Topo. Então, beleza. A gente quer que você faça uma bebida pra você, mas não é uma bebida simples. A gente vai ditar pra você o que você vai ter que colocar na sua bebida e no final você vai ter que tomar. Tá. Então, nos leve pra sua cozinha. Tá. Vai pra cozinha. Vai pra cozinha. Minha irmã tá aqui. Dá um oi pra ela. Dá um oi. Apresenta a gente pra ela. Ah, ele falou oi. Oi. Oi, oi, oi. Qual o seu nome? Rayane. Oi, Rayane. Tudo bem? Oi, Rayane. Oi. Você já veio pro acampamento? Alguma vez? Precisa vir, hein? Tem que vir. Estamos esperando você. Ela não tem idade. Daqui a pouco faço? A idade. 23, né? 22. Então é o seguinte. Pega um copo ou uma caneca. Vou pegar o copo do PV. Boa! É disso que eu gosto. Não achei. Pronto. Pega um de vidro, então. Um copo. Grande? Tá. Não, um copo só. Não precisa ser grande. Pode ser um copo. Sim, tá bom. Tá ótimo. Aí, agora, cada um aqui vai falar um ingrediente e você vai ter que colocar dentro do seu copo. Mas primeiro enche metade de água. Tá, agora eu quero que você coloque uma colher de sal. Top! Bom, isso, né? Tá ótimo, tá ótimo. Próximo ingrediente, Arthur. Cloro, uma colherzinha de café. Ai, pera. Ué, que jogo.
fotografia. Show, show de bola. Mistura pra garantir que tá tudo junto. Ô, Felipe. Oi. Põe pasta de dente, que daí já higieniza também. Colocar o quê? Pasta de dente. Pastinha de dente. Meu Deus. Que delícia, cara! Ai, pera. Aê! Bravo! Agora, Felipe, coloca aí pra gente uma colherzinha de azeite. Viu uma maionese? Isso aqui? É. Isso. Aí. Isso, pega a maionese. Coloca um pouquinho. Eu quero uma colher. Mistura. Uma pouquinho não, eu quero uma colher de maionese. É meu ingrediente. Assim? Aí! E dá uma misturada boa aí, depois esquenta no micro-ondas. Nossa, que nojo. Pode ir no micro-ondas, vai explodir. É. Agora já? Um, calma. Dois, três e vai! Você consegue, vai, vai, a gente acredita! Vai, Felipe! Vai, Felipe! Vai, Felipe! Vai, Felipe! Vai, Felipe! Vai, Felipe! Mais, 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 mais! Vai, vai! Aê! Tá, gente, tá bom. Tá ótimo. Tá ótimo. Ô, Felipe, muito obrigado por participar da nossa live. Manda um beijo. Aê! Manda um beijo pra galera que tá assistindo. Chama a galera pra assistir também. E. Manda um salve pro pessoal aí que você quiser. Tá. Fala os nomes aí. Quer mandar um beijo pra alguém? Pra Jordana, que tava me apoiando. Aê! Beijo, Jordana. Tchau. Obrigada. Tchau. Pessoal, agora a gente tá aqui, a gente vai ligar pra outra acampante. O nome dele é Menetiel. Ele já tá ligando pra gente, vamos aceitar aqui. Ele tá na nossa frente. Opa, caiu. Tá, vamos aceitar aqui. É o Menetiel. Oh! Caiu! Fala, Pedro! Ligou do nada. E aí, Pedrão, beleza? Como é que você tá, mano? Oi. Pedrão, se apresenta aí tô pra bem. Galera, mano. Da onde você é? Eu sou de Votuporanga. Votuporanga também? Quantos anos você tem? Votuporanga em peso. 15 anos. Quantas vezes você já veio aqui no nosso acampamento, Pedro? Ah, não sei. Umas 4, 5, sei lá. Ó. Top, top, Pedrão. Você gosta do acampamento? Aham. Massa, é demais. Pedrão, a gente tem um desafio pra você agora que vai envolver muitas coisas, tá bom? E é o seguinte, a primeira coisa que eu quero que você faça é que você vá na cozinha e pegue algum tipo de biscoito. De preferência, biscoito de sal ou de doce, qualquer biscoito. De preferência, biscoito de sal. Tá, come aí. Obrigado. Tá bom. Sua mãe que te pintou assim? Oi. Não, só um você pegou? É. Não, você vai pegar o pacote inteiro. Meu Deus! Meu Deus! Pergunta aí. Que não quer calar. É biscoito ou bolacha? Aí é biscoito ou bolacha? Ah, é biscoito, mas essa aqui é de maisena. A gente chama de bolacha de maisena. Ah. Oh, sei lá. Pedrão, quantas pessoas tinha no seu quarto esse ano? Quê? Quantas pessoas tinha no seu quarto esse ano? Meu quarto? É, do acampamento. Nossa, não faço a menor ideia. Lembra aí, lembra aí. Quer dizer... Contando, tipo, o quarto da frente. Isso, junto? Todo mundo, são todo dois. Mundo, todo mundo, os dois quartos. Os dois quartos? Ah, tinha 11 ou 12, sei lá. Excelente! Esse é o número de biscoito que você vai colocar na sua boca, tá bom? Então pega aí, 11 biscoitos. Você lembra o nome?
Você lembra do nome dos seus amigos? Alguns. Tá bom, você lembra o grito de guerra do seu time? Não. Você lembra qual era o seu time? Sim. Qual era? Vermelho. Vermelho era? Cruz Vermelha, você não lembra o nome do... Não lembro. Cruz Vermelha, Cruz Vermelha. Cruz Vermelha, Cruz Vermelha. Então você vai fazer o seguinte, você vai colocar o máximo de biscoito que você conseguir desses 11 aí na boca. Vai falar o nome dos acampantes que você lembra e vai dançar pra gente a Cruz Vermelha, Cruz Vermelha. Pá, pá, com os biscoitos Nossa. Na boca. Mas tudo junto, os biscoitos? Isso, isso. Em 3, 2, 1 e vai. Vai, põe aí um aí. Um, botou um, um. Põe o outro, põe o outro, põe de uma vez, vai. O outro, já foi dois. Põe três. Aê, Mene. Já foi quatro, hein. Mais um, mais um. Cabe, cabe, mais um, mais um. Aqui na boca. Mais um que entra. Mais um que entra. Mais outro, outro entra. Aê! Deu. Agora fala aí o nome de, uma, de alguém do seu quarto. Oh. Legal, legal. Oh. Mas a terceiro. Oh. Quem era seu conselheiro? Oh. Quem? Rodrigo? Uhum. Agora vai aí a dancinha do Cruz Vermelha com a gente, vai! Um, dois, três e... Cruz Vermelha, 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 Cruz Vermelha. Aê! Aê, Pedro, Pedro! Manda um salve agora pro pessoal, manda um beijo pra quem você quiser. Isso! Olha quem tá aí! É o Antônio! E aí, Antônio? Mano, tá... Manda um salve aí pro pessoal, pra quem você quiser, manda um beijo pra sua mãe. Um salve aí pra todo mundo. Aê! Valeu, Pedrão! Pô, sujou tudo na minha casa. Você limpa. Oi, Jordana, tudo bem? Ixi, internet. Oiê, tudo bem com você? Ué. Tudo bem, graças a Deus, tô muito feliz também. Que bom. Jordana, qual foi o último acampamento que você veio aqui no BB? Se eu não me engano, foi em 2017. Tá precisando vir de novo, hein? Ô, Jordana, onde você mora? Tô mesmo. Eu moro em Goiânia, Goiás. Isso. Seu nome completo? Jordana Reis Duarte Salles Penta. Jordana, a produção falou que você já ganhou de melhor acampante, isso é verdade? Ah. É verdade. Ô Jordana, vamos lá, vamos direto, você vai ter que fazer um desafio pra gente. Você tem Na uma hora. Camiseta do acampamento? Tenho. Pega ela aí. Pega ela. Deixa eu pôr. É. Revolução. Revolução. Ô, Jordana, a gente vai te dar 20 segundos
Porque a gente sabe que você tem um pet aí na nossa casa. Você tem 20 segundos pra vestir seu pet com essa camiseta. 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Vai, Jor! Vai, Jor! Vai, Jor! A gente fez aqui, a gente voltou com os nossos tão queridos e esperados bilhetinhos. Dessa vez, online. No nosso Insta, JPV Caldas. E algumas pessoas aqui dedicaram seus bilhetinhos para outras pessoas. E a gente vai ler os melhores aqui para vocês agora, tá bom? As melhores cantadas. E a primeira cantada vai para Raquel. Rachel. Rachel. É pra você essa. Não é? É você. Diz o seguinte: a vida é cheia de obstáculos. Se você não consegue pular, tropeça e cai na minha vida. Ainda bem que não foi brega. Ousado. Ousado. Eu achei ousado, mas tudo bem. 8,5. Nossa, não, conheço tudo. Eu daria 8. Eu sou jurado mal. 7,9. Eu achei fraca. Achei fraca, mas tudo bem. 3,3. Ah, desculpa, quem escreveu tá ali não merece pontuação. Eu acho que é um 10, né? Que é o básico, a gente podia dar pra uma coisa tão boa. Na segunda, a gente tem um aqui pra uma pessoa anônima, Isabela Freitas, fala. Quem é? Oi? Quem é que é? Pra quem? Isabela Freitas, conhece? Não. Não? Não é sua namorada, né? Rui, Van Gogh amou a cor amarela porque não viu o preto dos seus olhos. Nossa, mistura cultura, nossa, artes, romance. Não sei, 11? Eu achei boa, mas eu acho que pra não ser tendencioso, vou dar 1. Um? Tá do meu lado, aí não dá. Vamos lá, Rui, Batseba, né? Não consigo, já para aí, Batseba, velho. Pra quem que é? Ai, desculpa, Amanda. Amanda, pra você. Batseba, né? O que é a queda de Jericó perto da queda que eu tenho por você? Nossa, 10. 10. Foi 10. Foi massa, 3. O nosso próximo bilhetinho agora é direcionado para um rapaz. Ah, ele, que arrasou corações aqui no nosso acampamento. Samuel Manzano, essa vai para você, meu querido. E ela fala bem assim: Rui, me chama de lente,
E vamos manter o contato. De volta à terceira série. Essa eu vou dar uma nota de... De 0 a 1000, 2. 7.68. 7.68. De 0 a 1000? Não, de 0 a 1000. Essa vai pra Rafa. Rafa Tomazella, tá escrito aqui. Suela. Rafa, vem até mim, que de maneira nenhuma te lançarei fora. Bíblica também. Bíblica, profunda. Notas, eu quero notas. Eu quero notas. É 4.8, muito generoso. Faltou exegese 1. Essa aqui vai diretamente para André Mota. Com a gente. Senhor. André Mota, e eu vou ler para ele. A recomendação é para que você fique em casa. E por que você tá nos meus pensamentos? Para the last one, a última. Direcionada para ele. O maior do futebol do acampamento. Matheus Gonçalves. Essa foi pra você. Me chama de bola de futebol e me deixa descansar no seu peito. Eu gostei. Eu gostei dessa. Mas nota negativa vale? A gente não combinou isso no começo. Menos 8. Eu boto 10. Parabéns. Bom, galera, sim, desafios, foi amigo e tudo mais, mas é hora de dar tchau. Não! Mas vocês acham que a gente vai finalizar uma live tão boa desse jeito? Triste assim? Never. Never say never. Never, never. Never say never. Galera, com vocês, em primeira mão, pra finalizar a nossa live. Com chave de ouro, abertura, APV 2020. Esperamos vocês em 2021. Valeu! Me diz, ai, o que você veio fazer por aqui? Por que você quis acampar no porquê? Vou voltar pra você. Me diz, ai, o que você veio fazer por aqui? Por que você quis acampar no porquê? Vou voltar pra você. Você sorrir, respirar, se divertir e tentar evoluir. A corrida é maravilhosa, se passa mal não é culpa nossa. Então preste atenção e não perca a programação. O que você entende por amor? Amor. Pra você o que é amor?